tudo bem com vocês? Hoje eu vim aqui fazer um vídeo mostrando alguns aplicativos, alguns efeitos sonoros do aplicativo que eu uso para fazer vídeo e colocar no YouTube. Mas, para quem estiver querendo perguntar aí, o aplicativo que eu uso para colocar no YouTube é o Viva Vídeo. Eu acho ele o melhor de todos. Ele é muito bom. Por quê? Porque dá pra fazer abertura de vídeo, dá pra tirar, pegar os sons dele, a maioria gosta. Dá pra tirar o som dele e colocar assim como eu estou fazendo agora. Não. Já esqueci, pessoal. Mas os balões são muito colocar música no vídeo, colocar esse vídeos engraçados é melhor, é até melhor do que o Snapchat, pessoal. É muito legal, corra lá, instale, você vai adorar. E já esquecer, quem é novo no canal, aproveite para se inscrever e assistir outros vídeos. Mas primeiro, assista esse, você vai adorar. Olha, né? Se inscreva no meu canal se você gostou do vídeo. Esse efeito aí é muito legal, pessoal. Um efeito de neve caindo. Que legal, né, pessoal? Muito legal. E qual será que vai ser esse próximo aí? Qual será? Vai ser esse daí? É muito legal. Dê um like se você gostou do vídeo. Se você não gostou, não dê like.